Fala, fera, tudo certinho, tudo na paz, professor Elias Ferreira na área, em mais um dia, em mais um encontro das nossas aulinhas massa aqui no UpPlay, onde você aprende em um único clique, beleza? Hoje nós vamos falar sobre um ponto muito importante, muito interessante, sobre um homem que é considerado o primeiro humanista do mundo ocidental. O primeiro humanista do mundo ocidental, um cara importantíssimo dentro da filosofia, por nome Sócrates. Hoje nós vamos abordar um cara muito importante chamado de Sócrates, considerado como o patrono ou o pai da filosofia ocidental e, claro, o primeiro humanista. Ocidental. Elias, como assim Sócrates, ele vai ser o primeiro humanista do mundo ocidental? Vou te explicar. Se você lembrar, antes de Sócrates, existia um grupo de pessoas. Antes da chegada do Sócrates, existia um tipo de galera que também eram considerados filósofos. Esses homens eram os chamados talentosíssimos, conhecidíssimos pré-socráticos. E, se você lembra, os pré-socráticos, eles tentam entender o mundo, enxergar o mundo a partir da busca pela essência de todas as coisas no universo. Os pré-socráticos, eles iam em busca do que nós chamamos de arqué. Aliás, o que é arqué? Arqué é, dois pontos, a essência de todas as coisas no universo. Então, os pré-socráticos eram homens que tentavam responder, peraí, para onde eu vou, de onde eu vim, quem eu sou, quem criou o universo, quem me criou? Então, esses pré-socráticos tentavam entender essa resposta com o seguinte, ó, existe uma matéria, existe um material que deu origem a tudo aquilo que nós conhecemos. Existe um ponto dentro de nossa sociedade que deu origem a tudo que nós viemos a conhecer. E isso que deu origem a tudo que nós conhecemos é a essência de todas as coisas, nesse caso, o arqué. Mas aí o Sócrates vai dizer, não dá, porque eles viam esse arqué, muitos viam na natureza. Mas o Sócrates vai dizer, não, a essência do mundo, o arqué do mundo, não está na natureza. A essência do mundo, o arqué do mundo, a origem do universo. O que muda o universo não é a natureza. O que muda o universo, meu parceiro, é o homem. Sócrates, ele vai literalmente inaugurar o pensamento humanista no mundo ocidental. Vê que cara. Sócrates, ele vai inaugurar o pensamento humanista de que o ser humano, ele muda a sociedade, ele muda o mundo, ele muda o todo. Nietzsche dizia que o ser humano, na sua solidão, o ser humano criou Deus. O ser humano criou a Deus. O ser humano criou a religião para poder ter um ponto de partida quanto ao seu próprio eu, à sua própria existência. O ser humano criou o trabalho, o dinheiro, né? Criou a vida, criou muitas vezes a morte para alguns. E o principal, o ser humano é o único animal que criou sua própria destruição. Então Sócrates dizia que o ser humano, ele é a medida de tudo. O ser humano, ele é o ponto primordial dentro de uma sociedade. E por incrível que pareça, Sócrates dizia que a única maneira de sermos sábios,
A única maneira de termos aí o método, o ato da sabedoria, é você indo incessantemente em busca. Do conhecimento. Sócrates dizia que tão somente a busca incessante pelo conhecimento é que vai trazer coisas boas para a tua vida. Sócrates dizia que só com a esfera que engloba o conhecimento é que você consegue ter e entender todo o nosso universo. Tem até uma frase que ele fala, não é? Conhece-te a ti mesmo. A melhor forma de você entender o mundo não é olhando para o mundo. A melhor forma de você entender o mundo não é olhando para a água, para a terra, para o fogo, para o ar, como faziam os pré-socráticos, não. A melhor forma de você entender o mundo é olhando para dentro do seu próprio eu. É você conhecendo a sua própria verdade. É você conhecendo o seu próprio eu, a sua própria pessoa. Consegue entender? Esse é o ponto primordial que, em hipótese alguma, você pode ou deve esquecer. Você, em hipótese alguma, pode ou deve esquecer esses pontos que envolve e que engloba essa busca pelo conhecimento, essa busca incessante pela verdade, tá? Então vê só essa questãozinha aqui, vê que legal. Vê que interessante, vê que top. Ó, segundo Diógenes Laércio, convencido de que o estudo da natureza nada tem a ver conosco, Sócrates passou a discutir questões éticas na praça do mercado e costumava dizer que o objeto de suas indagações era como se age, se mal ou bem em casa. Tá? Cadê? Maravilha. Considerando a teoria das virtudes de Sócrates, assinalar a afirmação verdadeira. A ética socrática trata dos assuntos economia, por isso fazia discussões no mercado. Nada a ver, né, gente? Nada a ver mesmo. Sócrates, ele estava discutindo no mercado, mas as discussões socráticas não tinham a ver com mercadoria ou com dinheiro, muito pelo contrário, tá? Estava muito mais adepta ao mérito da vida humana, da ética, da justiça. Tá? Então esquece essa letra A, viagem total. Letra B, de brinquedo. Ao situar sua pesquisa sobre a ação humana, Sócrates conduz da psicologia, estudo sobre a natureza. A ética, ética. Não, né, gente? Psicologia, né, ou estudo sobre a natureza, não dá pra dizer não. Letra C. A discussão das questões morais significa que elas não podem ser, de modo algum, objeto de estudo como a física. Nada a ver. Não pode ser. Na verdade, pode ser sim. Letra D. O método de estudo da psicologia, tendo fracassado em sua aplicação na natureza, deve ser usado na ética. Então, a gente acaba entendendo que o pensamento socrático ele vai envolver justamente esse ponto. Essa busca incessante pelo mérito que engloba ou que envolve a esfera ética. Tá? Vocês não podem esquecer isso também não. Beleza? Segunda questão. Tenho isto em comum. Como as parteiras, sou estéril em sabedoria. E aquilo que há anos muitos censuram em mim, que interrogo os outros. Mas nunca respondo por mim, porque não tenho pensamentos sábios a expor a censura justa. O trecho acima é do livro de Tito, de Platão, no qual Sócrates descreve a sua arte chamada maiêutica, em grego, o parto. Ó, Sócrates, ele gostava muito de debater. E ele vai criar um método de debate chamado ironia e maiêutica. Ironia e maiêutica. Ironia e maiêutica vai ser justamente o ponto que vai fazer parte da argumentação de Sócrates nos debates, tá? E ele vai utilizar dessa ironia e dessa maiêutica para poder sempre argumentar com as pessoas, tá? Então, ó, pode-se entender que esse método de refletir filosoficamente reflete que reforça a hipótese de simplificação? Não. Revela a ignorância dos interlocutores? Vamos guardar.
valoriza pensamentos intransigentes e aceita a opinião comum como sabedoria. Ei, a ironia e a maiêutica servia para ir em busca do conhecimento. E muitas vezes, no pensamento socrático, ele revelava a ignorância daquele que escutava Sócrates falar. Já viram aquela frase, só sei que nada sei? Sócrates admite que é ignorante, que não tem conhecimento. Mas não porque ele se sentia um idiota, mas sim porque quando você se diz ignorante, você incessantemente está em busca de conhecer, conhecer e conhecer. Tá? Então, gente, é esse aí o pensamento socrático. Espero que vocês tenham gostado, curtido, deixem um beijo. Tamo junto e até a nossa próxima aula. Tchau! Maravilha! E agora, para finalizarmos esse encontro envolvendo a filosofia e agora a história, vamos abordar um pouco da boa, velha e conhecida Mesopotâmia. Beleza? Então, vem-te embora, fera! Ó, antes de tudo, nós precisamos entender que a Mesopotâmia, ela vai ser, a sua tradução, é mais ou menos entre rios. Como assim? A localização da Mesopotâmia vai ser entre dois rios muito importantes do deserto, tá? O rio Tigre e o rio Eufrates. O rio Tigre e o rio Eufrates. A Mesopotâmia, ela vai ter dentro do seu território uma espécie de crescente fértil. Como assim, Elias, crescente fértil? As terras da Mesopotâmia vão ser muito boas para o ponto que envolve ou que engloba a agricultura. Então, esse é o primeiro ponto que você precisa anotar no caderninho, tá? Que a Mesopotâmia, ela vai ter a forte presença do que nós chamamos de agricultura. Então, a economia, anote aí, viu? A economia dentro da Mesopotâmia vai envolver fortemente e grandiosamente o que nós chamamos de agricultura. A agricultura, ela vai ser um forte fator dentro da economia, ou seja, anote aí, economia vai envolver o mérito da agricultura. Então, a agricultura vai ser fortemente relacionada ao que nós chamamos de economia. A economia da Mesopotâmia vai envolver principalmente a agricultura por conta daquilo ali, ó. Olha lá, vai estar entre dois rios e, claro, entre dois rios significa também que embaixo da Mesopotâmia existiam diversos pontos de água. Então, as pessoas se utilizavam dessa água para plantar, para colher, muitas vezes para beber. Então, o rio Tigre e Eufrates vão ser praticamente uma crescente fértil para o pessoal que morava na Mesopotâmia. Consegue entender? A Mesopotâmia vai ser um forte poderio na esfera da agricultura. Elias, e a religião? Como era a esfera religiosa dentro ali da Mesopotâmia? Fera, se liga. Dentro da Mesopotâmia existia o que nós falamos de politeísmo. Elias, o que é politeísmo? Poli, muitos. E teísmo, Deus. Ou seja, politeísmo vai ser justamente a crença em diversos deuses. Esse ponto você não pode e não vai esquecer em hipótese alguma, porque a sociedade mesopotâmica tinha essa forte influência deísta, essa forte influência de diversos deuses dentro do seu território. A presença de diversos deuses era o que transmitia a vivência em sociedade, tá? Então, dentro da religião, os mesopotâmicos tinham ali a forte influência do politeísmo, tá? Inclusive, em nossas próximas aulas, quando nós falarmos sobre os caldeus,
sobre os assírios, sobre os hebreus, vocês vão perceber que todos, algum, bom, nem todos, mas alguns desses povos, menos o povo hebreu, claro, porque vai ter aqui aquela esfera monoteísta, graças a Abraão, tá? Mas os caldeus, os assírios, essa galera vai ter praticamente todo mundo como um politeísmo. Ou seja, a crença em diversos e diversos deuses, galera. Show? Vem cá. Outro ponto interessante dentro ali da Mesopotâmia é a esfera militar. Aliás, como assim a esfera militar? A esfera militar dentro da Mesopotâmia vai ser muito importante. Porque muitos pensam, ah, é a antiguidade. O pessoal não tem poder militar, não se organiza militarmente, não tem ali um certo cuidado, muito pelo contrário. Dentro da Mesopotâmia existia um exército grandioso. Inclusive, homens como Nabucodonosor, tá? O rei Ciro, Ciro III eram homens sanguinários. E tinham, e governavam, e comandavam um poderoso exército dentro ali do mundo mesopotâmico. Consegue entender? Então, o exército mesopotâmico era muito forte. Era muito, extremamente poderoso. Tá? Então, vocês não podem esquecer esse ponto grandioso, beleza? Da sociedade, da religião e da economia. Vem aqui comigo responder algumas questõezinhas. Chega mais. Vê só. É impossível se falar atualmente em Ocidente barra Oriente no Mediterrâneo. Sabe-se que as viagens de barco, cabotagens da ilha à ilha, já no Neolítico, populações africanas, asiáticas, europeias trafegavam de uma maneira ou de outra pelas margens do mar. Algumas viajavam de barco através de Gibraltar, o estreito, né? O estreito de Gibraltar. Ou pelas ilhas que separam a Tunísia da Itália, ou pelas ilhas gregas do mar Egeu. Outras levavam seus rebanhos pelo norte da África até o Oriente Médio. Outras subiam pelo Rio Nilo. Nesse processo, crenças e práticas foram circulando pelas diversas regiões e, embora fossem interpretadas pelas populações locais, elas compartilhavam um fundo mitológico comum. Esse tráfego teve continuidade ao longo de toda a Idade Antiga, exceto pelos períodos de crise sistêmica. Os gregos reconheciam que os egípcios eram os pais de todo o conhecimento religioso e científico sobre o qual eles trabalhavam. Por exemplo, sobre as civilizações antigas, com base nesse texto, analise as afirmativas a seguir. Proposição 1. Eram civilizações estanques, sem nenhum... Eita, olha a doideira que o SSA quer botar pra tu. Filho, filha, olha isso. Eram civilizações estanques, sem nenhum diálogo econômico, político e cultural. Gente, pelo amor de Deus. As pinturas, a religião, o militarismo, a economia, esse esquema aqui já mostra que a letra A, a proposição 1, se encontra falsíssima, tá? Porque eles tinham, sim, economia, política, cultura, enfim. Letra B, perdão, proposição 2. O comércio era intenso, verdade, e os diversos impérios, como o egípcio, o hitita e o assírio, mantinham as rotas abertas para que as mercadorias trafegassem. Perfeito. Inclusive, falam isso no texto, né? Quem lê o texto consegue responder aí a proposição 2 como verdadeira. Proposição 3. Era fundamental as civilizações... Perdão, proposição 3. As divindades eram todas iguais e o mesmo Deus, o único de Israel, reunia características bem próprias das demais divindades. Não, gente, pelo amor de Deus. Os deuses não eram iguais. Os egípcios tinham seus deuses, os hebreus tinham seus deuses, os assírios, os caldeus. Então, cada povo mesopotâmico tinha o seu deus. Não existia esse pé de igualdade. Beleza? Proposição 2, errada. Proposição 3, errada. Proposição 4. Era fundamental a essas civilizações antigas protegerem suas regiões das constantes invasões nos nômades da Ásia Central. Perfeito. Perfeito. Corretíssimo. Proposição 5. O Gilgamesh sumeriano atravessou milênios e serviu de modelo aos mais diversos heróis antigos, de Sansão a o Hércules. Ótimo também. Gilgamesh é uma epopeia que na próxima aula eu trago para vocês. Então, proposições corretas 2, 4 e 5, letra D,
de decanta labassúria. Tô brincando. Letra D de Deus, tá? Simbora. Questão 3. A historiografia da Palestina inicia-se com a incursão do exército de Napoleão na Palestina e Síria no final do século XVIII. Mas a sua estada foi demasiado curta por se considerar uma influência. O papel da modernização palestina coube ao governante Mohammed Ali, que governou entre 30 e 40. Beleza? Maravilha. Uma terra de dois povos, nosso mundo, 2007, beleza. As principais características político-econômicas do governo do Estado foram a distribuição e o voto, divisão em castas, na verdade, a separação do Império Otomano e acordos bilaterais com o que envolve a Jordânia também, beleza? Então, um ponto importante que eu quero que vocês lembrem quanto ao mérito que envolve, que engloba a Mesopotâmia. Economia, religião, militarismo, língua e cultura. Todos esses méritos são os méritos principais que vocês não podem esquecer em hipótese alguma no vestibular, tá? Um cheiro, um beijo e até o nosso próximo encontro. Tchau!